Que maravilha de
Deus Todo-Poderoso. Neste momento, Pai, nós estamos na Tua igreja, estamos diante do Teu olhar divino, estamos reunidos como Teu povo e Tua família, porque nós queremos meditar em todos os Seus ensinamentos e receber a Tua bênção preciosa. Por isso, do profundo do nosso coração e de nossa alma, nós louvamos e glorificamos o Teu nome, como Deus de amor, Deus de bondade, Deus de misericórdia. Glorificado seja o Teu nome eternamente, bem como também o reino dos céus. Dirigimos também diante de Jesus nosso Senhor, para pedir a bênção dEle como Salvador e o Príncipe da Paz. Jesus bendito, sabemos que o Senhor está presente no nosso meio e estás vivo no nosso coração, és o nosso Salvador. Neste momento pedimos a bênção do Senhor também, pedimos a bênção também de tua mãe, a Virgem Maria Santíssima, Mãe de Deus e Mãe dos Filhos de Deus. Ó Virgem Maria, louvamos e glorificamos o Teu nome, o Teu ministério de Mãe, louvamos também e glorificamos o Teu ministério de Rainha dos Céus. É uma santa viva, uma santa poderosa, que está ao lado da Santa Avó, o nosso Espírito Consolador, da promessa do Teu Filho Jesus. Querida e Santa Avó Rosa, eu sei que a Senhora está presente nesta reunião, como também em todas as demais que está iniciando. És o nosso Espírito Consolador, és o nosso refúgio. Pedimos a Senhora a Tua bênção, vó, para a nossa reunião, para todos os atos da mesma, tudo o que será realizado, está nas mãos do Santo Irmão Aldo, para apresentar a Senhora e trazer dos céus a bênção gloriosa. Nós Te agradecemos, vó, e agradecemos o Irmão Aldo também, como um profeta poderoso, o qual sempre tem nos orientado da melhor forma para servir o reino dos céus, tem nos orientado com doutrina, também com disciplina, o preparo espiritual. Primaz, nós Te agradecemos muito, louvamos o Teu nome, e esta reunião está nas Tuas mãos, todos os atos da mesma, desde o louvor até o término da nossa reunião. Dirija-nos, orienta-nos em tudo, e tudo o que será feito tem aprovação do nosso Pai Celestial. Por tudo, nosso louvor e agradecimento, e eu declaro a nossa reunião iniciada em Teu santo nome. Amém. Cantemos neste momento o hino de número 1, intitulado Igreja Forte. Nós somos a Igreja Apostólica, a Igreja forte que não teme o mal, e que marcha confiante, pois integrante do poder celestial.
Thank you.
Pois além de vir a
Conta-se que em Belém há tanto tempo atrás, há mais de 2000 anos, sim, um pouco mais, o amor de Deus mais uma vez se fez presente. Pois conta-se que um belo astro súbito pairou no ar, como quem viera só pra iluminar, com luz divina e resplandecente, o belo evento que ali ocorria, o nascimento de Jesus, o grande Salvador, que neste momento do céu descia. No intento de salvar o pecado, esta é uma história verdadeira que a humanidade inteira não se cansa de contar. Sua razão de ser, estamos a comemorar. Nos céus, anjos, estrelas, cantos marciais. Na terra, só a natureza e ninguém mais testemunhará o grande evento. E então conta-se que o príncipe da vida veio à terra assim, numa simplicidade
que não tinha fim. Trazer ao sofredor o grande alento. Trazer também consigo a semente do amor, do bem, da paz, da fé, da vida celestial. E veio como príncipe valente, que deixa o trono e vai à guerra lutar contra o mal. E esta linda história verdadeira, nós apostólicos não nos cansamos de contar, porque com a Santa Rosa aprendemos sua razão de ser, estamos a comemorar. A comemorar. A comemorar. de sua mensagem.
muito bom. Prezados, que bom que você veio para participar de mais uma reunião. Que bom que você está aqui conosco para completar a beleza da nossa reunião. Eu lembro a você que todo o poder do Pai aqui está. Está com seu Filho amado, que é Jesus. Está com a nossa Mãe Maria Santíssima. Está com a Santa Vó Rosa e o profeta Irmão Aldo. E um número muito grande de anjos e santos participando de nossa reunião. Vocês já foram preparados com os belos hinos, os quais foram entoados, principalmente por este último, a mensagem de Natal, o qual eu completo com a palavra do boletim, para que os irmãos então possam realmente estarem preparados espiritualmente para festejar o Natal de Jesus, o qual merece o nosso louvor e a nossa gratidão. Ele é o nosso Natal, Ele é a razão de nossa vida. Por isso que para nós apostólicos, filhos de Deus, o Natal tem um grande significado. Primeiro que o Natal é vida, ele é paz, ele é amor, ele é alegria, ele é contentamento. Ou seja, ele é tudo para nós. Prepare o seu coração para poder ouvir a mensagem do boletim, a essência do Natal e o nascimento do Salvador Jesus Cristo. Foi o profeta Isaías que muito anos antes do nascimento de Jesus profetizou sobre a vinda do Salvador e Redentor da humanidade, dizendo assim: eis que nasceu-nos um menino, um filho nos foi dado, sobre cujos ombros está o principado, e cujo nome é Admirável, Conselheiro, Deus Forte, Pai Perpétuo, Príncipe da Paz, cujo principado será de uma paz sem fim. Isto fará o zelo e o amor do Senhor Deus pelo seu povo. Mas ele prossegue ainda com as palavras. E foi também por este profeta quem revelou como se daria o nascimento do Príncipe da Paz, ao dizer assim: pois bem, o Senhor mesmo vos dará um sinal. Eis que a Virgem conceberá e dará luz a um filho, ao qual dará o nome de Emmanuel, que significa Deus conosco. Jesus veio nos trazer a paz, e foi o que ele disse aos seus discípulos: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não lhes dou esta paz como o mundo a dá. É esta paz que ele continua transmitindo através da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo e da mensagem de nossa igreja. Sim, prezados irmãos, é através da mensagem desta igreja que ele, Jesus, transmite a verdadeira paz, firmada na verdade, não como o mundo oferece.
enganando e iludindo a humanidade. Mas nossa mensagem de paz é firmada no Evangelho de Cristo, nos seus ensinos, nas revelações que nos trouxe nestes dias, através da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Auro. A paz que Jesus, a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Auro estão semeando em cada coração, ela precisa crescer, dar frutos, mas frutos de amor, frutos de união, frutos da justiça, da igualdade e inteira humildade. Esta paz é regada em vossos corações, pelos ensinos desta Igreja Apostólica, pela unção e virtude poderosa do Consolador e do Santo Pastor. Mas depende muito da sua fidelidade, da sua perseverança, tendo humildade, amor ao bem, à justiça e à obediência aos ensinos doutrinários e disciplinares que formam esta Igreja. Não esqueçam que Jesus veio trazer o reino da paz, reino do amor, da verdadeira união fraternal, e foi por isso que Ele nos deixou uma mensagem muito bela ao dizer assim: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei, dando a minha vida por vós e pela vossa união. Ele, Jesus, sua mãe Maria Santíssima, a querida e santa Vó Rosa, o Santo Irmão Auro, querem que neste Natal haja entre todos os apostólicos, em seus lares e famílias, nos ouvintes da Hora Milagrosa e da internet, a verdadeira paz, a verdadeira união, não uma união passageira e momentânea, mas a verdadeira união que existe nos céus e que deve existir entre os filhos de Deus todos os dias. A segunda parte fala sobre Maria Santíssima e a glória, virtude e poder, Mãe de Glória. A nossa Mãe Maria Santíssima é um exemplo a ser seguida pelos filhos e filhas de Deus. Jovem, bela, cheia de futuro, não procurou as riquezas terrenas, mas algo superior a tudo deste mundo, a glória de Deus e do menino Jesus, que tinha uma missão especial nesta terra. Ela não se impressionou com a pobreza e a humildade do ambiente em que nasceria o seu filho, o Filho de Deus. Não murmurou, mas aceitou tudo com a singeleza do seu coração, com alegria, simplicidade, fé, confiança e sem nenhum orgulho ou ostentação, pois maior era Deus que lhe havia feito a preciosa promessa que ela seria a bem-aventurada entre todas as mulheres e que bendito era o fruto do seu ventre, ao ser a mãe do Filho de Deus, nosso Senhor Jesus. Com seu viver honrado, repleto de amor, humildade, coragem, com muita honradez, lealdade, a bendita mãe, Maria Santíssima, foi inteiramente leal e dedicada ao bem e à justiça. Amou a Deus, a sua lei e confiou nas promessas divinas que o anjo divina que os santos profetas anunciaram. Por sua dedicação e lealdade, ela recebeu a missão sublime de ser a mãe do Filho de Deus.
por amor ao Filho amado Jesus, ela lutou até o fim e jamais o abandonou. Tendo vivido santamente, foi vitoriosa nas lutas da vida, e como recompensa, ela foi coroada como Rainha dos Céus, e reina ao lado de Jesus, a fim de amparar e ajudar todos os que ao longo dos séculos têm demonstrado fé, confiança em nosso Senhor Jesus, no valor de sua vinda e de seu sacrifício. A Virgem Maria Santíssima cumpriu com perfeição a missão de mãe do Filho de Deus e de mulher honrada enquanto na terra viveu. Desde menina, a sua vida foi exemplar e temente a Deus e a sua vontade. Por tudo isto, ela foi a jovem escolhida e pôde receber a nobre missão de ser a mãe do Filho de Deus, que veio a este mundo com a missão de trazer o reino dos céus, de redimir e de salvar do domínio do pecado aqueles que nele crerem. Na terra, ela foi para Jesus um braço forte, seu amparo, seu consolo, sua ajuda em todos os momentos. Nunca mediu sacrifício em favor de Jesus, não se descuidou dele um instante sequer, e teve a participação significativa na obra e na vitória de Jesus. Inclusive, muito colaborou com os santos apóstolos e teve atuação significativa na obra da igreja primitiva. Por seu mérito pessoal e pela colaboração efetiva ao ministério e à vitória de seu Filho Jesus, é que Maria Santíssima está na glória celeste e recebeu o título de Mãe de Deus e também Mãe dos Filhos de Deus. A Virgem Maria Santíssima muito ajudou a Santa Avó Rosa para que ela pudesse vencer as lutas da vida, muito amparou durante o seu ministério terreno e colaborou para que esta santa recebesse o preparo necessário para exercer a missão de Espírito Consolador. Também, ao lado de Jesus, amparou a Santa Avó Rosa na missão de formar, organizar a Igreja Apostólica, na missão de preparar o Santo Irmão Aldo para ser o seu sucessor no governo da Igreja e também na missão de amparar, proteger e guiar este povo apostólico no caminho para os céus. A Virgem Maria Santíssima, todo louvor, adoração e gratidão por sua missão sublime de mãe de Jesus e mãe dos filhos de Deus. Prezados, praticamente nós já estamos iniciando, né, a nossa festividade de Natal. E sempre surge a pergunta, que ela é muito oportuna para todos nós: viver o Natal de Jesus. Como viver o Natal de Jesus? Eu sei que cada um de vocês deve estar pensando e já tendo uma resposta. Mas viver o verdadeiro Natal de Jesus, irmãos, é ter o Espírito natalino dentro de cada um de nós. É procurar viver numa verdadeira harmonia. É procurar estar com o seu estado espiritual elevado. Procurar semear a paz nos corações. Procurar também cultivar a verdadeira união.
na família, na igreja, em todos os lugares. É procurar entender a verdadeira mensagem dEle. Então, como viver, como praticar? Ele deixou um legado, irmãos, assim para nós, incontestável. A sua doutrina, os seus ensinamentos. E a Igreja Apostólica, ela realmente transmite essa doutrina, esses ensinamentos de Jesus. Exatamente para os fiéis apostólicos viverem todos os dias de suas vidas. Todos os dias. Viver como todos os dias? Como verdadeiros filhos de Deus. Porque Jesus, irmãos, não só Ele como a sua mãe, a Virgem Maria Santíssima, esperam de nós este retorno, não só de louvores, não só do cantar, mas viver e praticar aquilo que eles nos deixaram. E eles automaticamente cobrem todos nós com as suas bênçãos, gloriosa. Vamos passar o Natal alegre, contente, feliz, em família, em irmandade, sim, vamos passar. Mas meu irmão, o viver, ele é constante. Tendo sempre em mente a observação da sua doutrina, da sua disciplina, que são as regras que eles nos deixaram, nós colheremos todos os benefícios dele, que é as virtudes e a unção do seu Espírito, recaindo sobre cada um de nós. Nós temos o exemplo da Mãe Maria Santíssima, honrada, humilde, destemida, nunca soube o que era orgulho, nada, absolutamente nada. Ela aguardava a vinda do menino Deus, creu na promessa, confiou na promessa, foi a escolhida, a bem-aventurada. Então temos exemplos assim, irmãos, belíssimos para seguir, de humildade, de amor, de resignação. Ela nos deixou isso. Não se preocupou absolutamente com nada da terra, mas simplesmente em fazer a vontade de Deus, dedicar inteiramente, como dedicou a sua vida ao seu Filho amado, o nosso Senhor e Salvador, hoje Rainha dos Céus, temos ela no nosso coração, como a nossa mãe, a mãe dos filhos de Deus, mãe da Igreja Apostólica, cuidando de nós diuturnamente, clamamos, pedimos, ela está apta, pronta para nos atender, para nos ouvir e nos ajudar, ajudar as nossas irmãs mães, na formação dos seus filhos, na educação espiritual, mostrando a eles os valores da doutrina, mostrando a eles os valores da disciplina, os valores de nossa reunião. Elas estão sempre prontas, aptas para lhe ajudar. É só seguir este exemplo maravilhoso, belo, de Maria Santíssima. Nós teremos, irmãos, um Natal muito feliz. E teremos também o encerramento de um ano próspero, do ano de 2019. Mas nós precisamos viver tudo isso que eles nos deixaram. Amar o próximo.
fazer o bem, estender as mãos a alguém, até mesmo se for necessário ajudar com palavras, com incentivo a secar as lágrimas do olhar de alguém. Que coisa mais linda que esta, coisa mais bela que esta, sermos fraternos. Isso tudo é fruto, irmãos, de um Natal de Jesus. E é fruto de uma verdadeira família que se ama realmente e que ama o próximo. E que somente profere dos seus lábios palavras boas para incentivá-los nesta carreira de fé, nesta carreira espiritual, ajudando também a ser feliz e muito abençoado todos os dias de sua vida. Porque nós sabemos, irmãos, estamos vivendo em tempos difíceis. Estamos vivendo em tempo de muita maldade, de muito sofrimento. Mas se estivermos bem com Deus, com Jesus, com a Santa Vó Rosa, Maria Santíssima, com o Santo Irmão Maldo, Ele nos ajudará, ou ajudarão a todos nós, a superarmos esses tempos difíceis, e ajudarmos as pessoas também, a serem felizes, a terem um espírito natalino dentro de si, o espírito de vida. Então, meu irmão, estamos chegando àquele momento tão importante do Natal. E a pergunta sempre paira, e ela é bastante oportuna: como cada um de vocês vai comemorar este Natal? Agradecendo a Deus? Dizendo a Ele: muito obrigado, Pai, pelo presente que o Senhor nos deu, Teu Filho amado que deu a vida por nós, agradecendo a Maria Santíssima, por ser a nossa Mãe Celestial, que não desampara como não desamparou Jesus um instante sequer, mesmo no momento mais difícil, estava ali ao lado dEle constantemente, como está ao seu lado, meu irmão, está ao seu lado, minha irmã, esta Mãe amorosa, esta Mãe poderosa, para lhe ajudar. Ela esteve ao lado da Santa Vó Rosa, ela esteve ao lado do Santo Irmão Maldo, e hoje muito mais presente lá na eternidade, ambos estão juntos, um ao lado do outro. E agora, como mãe, ela quer que você tenha um Natal feliz, um Natal de amor, um Natal de paz, um Natal de perdão, e que vocês não tenham ressentimento, nada dentro deste coração, nenhum tipo de sentimento oculto, mas que você só tenha dentro deste coração amor. E amor se paga com amor. Ame a si mesmo, ame o próximo, e a Santa Vó Rosa e o Irmão Aldo lhe ajudará a ser muito próspero neste Natal, no encerramento deste ano e no próximo ano. Uma palavra do conselho como a saudação de Natal para finalizar. Com muita sinceridade em nosso coração, desejamos-lhes um feliz Natal. Um Natal cheio de amor, um Natal cheio de alegria, um Natal cheio de paz, de amizade, de humildade, harmonia e de sabedoria. E uma união a seus irmãos e familiares, possam desfrutar um dia muito feliz e muito abençoado. Faz parte do Natal tudo aquilo que, de um jeito ou de outro, manifesta a nossa alegria pelo nascimento de Jesus, por sua vida, seus ensinos maravilhosos. A Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Maldo e a Igreja Apostólica são frutos do Natal de Jesus e fazem parte desta alegria. Neste Natal e em todos os dias do próximo ano,
possamos fazer de Jesus o nosso melhor amigo, aceitando tudo que Ele veio nos trazer, desde os seus exemplos, sua mensagem, seus ensinos e principalmente a nossa fé, pois Ele é o maior sentido do Natal e da nossa existência. Desejamos também que o Natal de Jesus seja a inspiração de dias melhores para o ano vindouro, e que possamos cumprir com amor nosso ministério nesta igreja pelo reino dos céus e também em favor da humanidade. Recebam as bênçãos preciosas de Deus, do Filho Jesus, da Mãe Virgem Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Alto. Feliz Natal! Celebre a vida, espalhe o amor, semeie a esperança. Palavras, irmãos, para vocês, cada um de nós, termos gravado dentro do nosso coração. Ok? Muito obrigado pela atenção de todos, muito obrigado pelo carinho e a participação de mais uma reunião nesta harmonia espiritual. E esperamos que amanhã à noite todos estejam com o brilho do Natal em cada olhar. É o meu desejo, pastor e amigo de todos. Amém. O último hino vai ficar para a programação da manhã devido ao nosso horário, ok? Convido todos para que se coloquem em pé, nós vamos finalizar. Quero agradecer também todos os internautas, familiares que acompanharam a nossa reunião, que ouviram nossos hinos e que agora chegue conosco até o final da mesa. Muito obrigado pela sua audiência e pelo seu carinho em nos acompanhar até o final. E agora levantem suas mãos, curve a sua cabeça, feche os seus olhos, vamos finalizar a nossa reunião. Jesus bendito, no primeiro momento nós queremos te agradecer. Muito embora nós já louvamos e glorificamos o teu nome, através de belos hinos, e ouvimos a sua mensagem cantada, a mensagem de Natal. Muito obrigado, Jesus. Mas agradecemos do profundo do nosso coração e de nossa alma, pela vida que o Senhor nos deu, e pelo Natal prevalecer dentro do nosso espírito, e no espírito de cada apostólico que é fiel e consagrado nesta Santa Igreja Apostólica. Muito obrigado. Louvamos e glorificamos também o Reino dos Céus, o nosso Deus Todo-Poderoso, o nosso Pai Onipotente, Onisciente e Onipresente, aquele Deus de amor, que olha por nós, zela por nós, e nos abençoa e protege. Pedimos neste momento, Pai, a tua bênção preciosa para todos nós, que ela recaia sobre cada um, também de nossos internautas, lá no seu lar. A bênção de Maria Santíssima é a bênção celestial de mãe, de uma mãe amorosa, de uma mãe que cuida de nós, de uma mãe que cuida dos seus filhinhos pequeninos. Ela cuida de cada um de nós, porque ela tem um amor profundo por cada alma e por cada vida. Mãe, muito obrigado, mãe, pela senhora estar olhando por nós e nos abençoando neste momento. A bênção da Santa Vó Rosa também nós pedimos, neste momento, porque cremos que ela é o Espírito Consolador, o Consolador que nos conforta, nos consola, e que realmente representa a segunda vinda de Jesus nosso Senhor, e que continuou transmitindo a mensagem dele, que é uma mensagem de paz, de amor, de perdão e de humildade. Ó Santa Vó, pedimos a bênção da Senhora neste momento, para todos nós, cubra-nos e proteja. A bênção do profeta Irmão Aldo,
que continuou com esta mensagem linda e maravilhosa, e ainda toca fundo aos nossos corações. Irmão Aldo, pedimos a bênção do Senhor, que o Senhor também abençoe todo o teu povo, não só o que está neste momento orando aqui na sede, mas também todos os internautas, aqueles que nos acompanharam do seu lar. Tua paz, proteção esteja sobre todos. Estes nomes que estão depositados nesta caixa de pedido de oração. Se estiver alguém acamado, num leito de dor, lá no hospital, na casa de saúde, ou até mesmo no seu lar, primaz, permita que os anjos dos céus estejam presentes ali, e atendo o pedido que esses teus filhos fazem, desde que for de justiça, restabelecendo a saúde, solucionando os problemas, enfim, o que eles te pedem. Agora, irmão Aldo, nós seguramos na tua mão, porque sabemos que o Senhor vai nos levar até o nosso lar, guardará no caminho que iremos fazer até chegarmos em casa, e vai nos dar um dia excelente amanhã, nos preparando para a reunião da noite, até os primeiros minutos quando Jesus nasceu. Irmãos, receba a bênção de Deus, a bênção de Jesus, de Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa, do profeta irmão Aldo, que esta paz e esta bênção estejam com todos. É o meu desejo, pastor da Igreja Apostólica. Por tudo, Pai, nós muito te agradecemos, e eu declaro a nossa reunião encerrada, em teu santo nome. Amém.